Dona Sandra, quando a senhora chegou aqui, a senhora está sentindo o quê? Dor de cabeça. Essa dor de cabeça tem quanto tempo? Desde ontem começou no mesmo horário. Ontem começou no mesmo horário. Quando a senhora chegou aqui hoje, a senhora estava sentindo essa dor de cabeça? Dor de cabeça no mesmo horário. Estava doendo quando a senhora passou a oração? Estava latejando a vida aqui do lado. E quando terminou a oração, o que aconteceu? Depois terminou a oração, acabou. Está curada. Está sentindo mais nada. Mais nada.